homenagem pra mãe. Mãe quer? Homenagem? Quer ou não? Quero. Então eu vou cantar assim, ó. Ô minha mãezinha querida, ô minha mãe adorada, você é o amor da minha vida, minha santa imaculada, porque aqui nesse mundo, quem tem sua mãe tem tudo, quem não tem, não tem nada. Ei. Quando a mãe vê o filho, se prepara pra sair. Ela fica aperreada, eles vão se divertir. Porque aqui nesse mundo, quem tem sua mãe tem tudo. Quem não tem, não tem nada. Ué. Ei, boiada! Mãe, manda um alôzão aí, mãe, pro pessoal aqui pros pessoal do Kawai. Manda, mãe, um alô?